programa de número 150 do Clube Gourmet, né? E agora estamos no segundo bloco e quem vai degustar o que o chefe Reginaldo fez no primeiro bloco é ele, Lula Filho. Tudo bom, Lula? Tudo jóia, Wes. Prazer estar aqui no seu programa de novo. Cara, obrigado por você ter aceito o nosso convite. E um programa festivo, né? Comemorativo. Aham, 150 programas, 3 anos. Acompanhei lá no comecinho e estou agora aqui tendo o privilégio, o prazer e a honra de estar com vocês aí, vendo esse programa cada vez mais consolidado. Lula, para de conversa, vamos degustar logo o que o chef fez. Vamos lá. Um cacuriá de carne de sol, vamos ver se tá bom. Reginaldo, como sempre, ele sabe harmonizar sabores. Chef Reginaldo, ele tá lá na cozinha ali. Por favor, traz o prato principal agora. Reginaldo. Obrigado. Ok, bom apetite. Obrigado. Olha a maravilha da apresentação. Vamos lá? Parte... Dá pena mexer. Parte muito difícil é essa agora, né, Lula? Vamos ver? Lula, o que você achou esse camarão Ana Rosa e o cacuriá de carne de sol, chef Reginaldo? É, o que o Reginaldo sempre consegue fazer é pegar elementos comuns e transformar em algo extraordinário. Desde a apresentação até o sabor, tudo magnífico, perfeito, né? Tem uma criatividade enorme. Com certeza. É uma das pessoas que eu respeito muito na cozinha de São Luís. Parabéns, chefe. Lula, eu te convidei para a gente falar sobre a Brasel hoje no programa. Vamos começar, né, falando dessa tua nova gestão. Você está de volta à presidência da Brasel Maranhão, né? Quero saber quais são os teus passos, né? O que você pensa da nova gestão agora para a Brasel? Bom, legal de falar assim, a Brasel, quando eu comecei aqui há 6 anos e meio atrás, a gente tinha que explicar para as pessoas o que era a Brasel. Até para os empresários mesmo. Hoje a Brasel já tem seu espaço, já é uma entidade respeitada, consolidada e representativa. Quem não é do ramo, do métier, a Brasel é a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. Tá? Isso. Já existe há 26 anos no Brasil. Uhum. Nós trouxemos para cá quando ela já existia há 20 anos. Hoje ela está presente em todos os estados da federação, em várias cidades desses estados. Aqui, apesar de ter só 6 anos, mas ela está ainda engatinhando, né? E eu volto no momento um pouco mais maduro da entidade, mas agora a gente precisa mostrar ações práticas, resultados efetivos. No começo era de divulgação, propagação da entidade, né? Construção dos alicerces. Não saiu dessa fase ainda, mas já precisa mostrar algo prático. Então o desafio é muito maior. Me falaste aqui nos bastidores que você está voltado para 3 focos de atuação. Quais são eles? Isso, a nossa gestão estipulou 3 alicerces básicos. O primeiro é a organização do setor. Nosso setor, ele não é um setor que tem dados consolidados. Ainda é visto por muitos como um grande sonegador, o que não é uma verdade. Como assim? É difícil você chegar no restaurante e você receber nota fiscal. Apesar de que o restaurante tira. Sim. Na sua grande maioria. O cliente é que não leva, entendeu? Então, só para ter uma ideia, no Brasil todo, o setor de bar-restaurante, ele é responsável por 2,9% do PIB. E arrecada, dentro de todas as arrecadações do governo, 2,4%. Ou seja, a gente produz muito mais. A gente, na realidade, é o inverso. A gente produz 2,4% e paga 2,9% do PIB de imposto. Então, a gente está subsidiando vários setores com 0,5%. Sim. Né? Então, e a gente precisa ter dados concretos que demonstrem como é que está o setor, como está a economia, como é que anda o setor do nosso estado. Então, a gente vai fazer várias parcerias e já está buscando dados que consolidem o nosso setor, que mostre a cara do nosso setor. A organização do setor. Isso. O segundo ponto é representatividade política estratégica. Vez quando somos surpreendidos com leis, tanto na esfera pública, municipal, quanto estadual, e a gente nem sabia, nem foi chamado para debate, nem nada. Então a gente está fazendo uma aproximação maior, tanto com o legislativo, quanto com os órgãos fiscalizadores. Nós não queremos estar à revelia da lei, nós queremos ser parceiros da lei.
parceiro do Zogon. Então já buscamos aproximação com o Procon, Vigilância Sanitária. A gente não quer que eles tenham mais trabalho conosco. A gente quer dar justamente a solução que eles estão buscando. E o terceiro pilar é qualificação profissional. A nossa gestão ainda não é profissionalizada e o setor está inchando, não está crescendo, está inchando e não tem obra, não tem mão de obra especializada na cidade. Então a gente precisa mudar esse ciclo. A gente precisa, num estado, em uma cidade pobre como a nossa, com muita gente buscando oportunidade de trabalho, a gente precisa dar essa oportunidade, mas precisa encontrar que a outra ponta esteja qualificada. Então é isso que a gente está buscando. Então é interessante frisar, Wesley, que os cursos que estamos montando não são só para associados, que as parcerias que estamos fazendo não são só para associados. O associado tem um benefício do preço, muitas vezes gratuito, sim, mas ele é aberto, porque a gente quer proporcionar à cidade qualificação profissional. Sim, inclusive eu fui no último, aliás, no primeiro curso que é a Brasil agora na nova gestão de Lula, ele fez, que é a gestão de bares e restaurantes, que foi feito lá no restaurante do Senac. Senac, né? Isso. Vamos ver umas imagens que a gente fez lá? Vamos lá. Ver. Luciano, você teve a ideia de trazer esse curso para cá, para São Luís, para os associados da Brasil. De onde você tirou essa ideia e por quê? Está cada vez mais difícil a gente concorrer no mercado, né? As empresas estão muito competitivas e a carga tributária muito alta e a fiscalização também. Então, quem não se enquadrar, não fizer as coisas todas corretas, colocar as contas todas no papel direitinho, não permanece no mercado. Então, essa foi a ideia, aumentar o nível de conhecimento do gestor para que ele consiga se manter no mercado. Professor Wellington, qual a importância deste curso para o mercado de gastronomia e de alimentação fora do lar aqui em São Luís? A importância maior é o fato do mercado estar crescendo na cidade de São Luís, que é uma cidade altamente próspera e que está trazendo nessa prosperidade gostos de variados lugares, e que a cidade precisa estar pronta cada vez mais para esse atendimento ímpar, ok? Então, o curso de gestão visa trazer para os gestores do ramo hoteleiro sensibilidade no desenvolvimento da sua função, usando de todas as armas administrativas, com busca ao sucesso no seu produto. Por que vocês firmaram essa parceria entre duas instituições importantes aqui? É uma parceria onde ambos os lados, né, realmente têm um ganho extraordinário. A Brasil, pelo fato de receber uma capacitação, né, do Senac, e o Senac pelo fato de capacitar aos empresários, né, que empregam a nossa demanda, né, dos cursos de capacitação, em especial neste segmento de turismo, hospitalidade e lazer. Cícero, qual a importância desse curso para você, na sua gestão da sua empresa, e valeu a pena fazer esse curso? Não, com certeza valeu a pena. Acho que tudo aquilo que vem para acrescentar, né, o gestor, no caso, seja proprietário, seja o funcionário que vai cuidar dos nossos empreendimentos, no meu caso como proprietário, eu tenho certeza que acrescenta, implementa. Vai fazer outros cursos com essa parceria agora da Brasil e Senac, quando tiver? Eu sou associado da Brasil, né? E, claro, a gente torce para que isso sempre continue, porque é justamente essa formação, não só nossa, mas também dos funcionários, porque realmente é um ponto bastante carente essa questão do treinamento. A informação tem que ser repassada, a informação é importante, eu acredito que, se tiver, não só eu, como os funcionários vão participar. Bom, Lula, como nós vimos aí nas imagens que nós fomos fazer lá, o público gostou, né? Desse curso que foi de gestão de bares e restaurantes. Vai ter outros cursos, sem ser da área de gestão? Bom, a gente está buscando várias ações nessa área. Uhum. Vale ressaltar, assim, o nosso conselho, são 16 conselheiros, a gente está bem entrosado dentro desses pilares. Esse curso, por exemplo, foi uma iniciativa e a coordenação do Luciano Lima, do Rangai. Uhum. Eu
praticamente não tive ingerência nenhuma. O Luciano, com muita competência, buscou o SENAC, buscou o curso que já existe no SENAC em grades em outros estados no sudeste do país e trouxe pela primeira vez esse curso para São Luís com uma grande adesão de mais de 30 pessoas no curso. Mas assim, estamos já fechando parceria com outras entidades, o IEL, o SEBRAE, né, empresas particulares, para que a gente possa oferecer curso para o gestor, para o empresário, porque tem uma peculiaridade do nosso setor. Ele é genuinamente um setor de pequenas empresas, de pequenos empresários. Então, o dono do restaurante é ele que faz compra, ele que administra as contas, ele que está no caixa ou na cozinha, ele que atende, ele que está no balcão, ele que fecha. Então, é um cara multitarefas que tem pouco tempo para gerir. O que a gente quer é mudar isso, porque na hora que ele percebe que a empresa não está bem, às vezes já é tarde demais. Então ele tem que ter mais tempo para a sua gestão. Se ele estivesse na gestão, ele perceberia isso antes. Ele tem que estar preparado para isso. E é nesse sentido que a gente vai buscar parcerias para profissionalizar, para capacitar esse empresário para ele gerir melhor os seus negócios. Uhum. Então isso demanda um grande desafio, principalmente para nós, conselheiros, que é conciliar, encontrar o equilíbrio entre gerir as nossas casas, que a gente não pode deixar de lado, e também proporcionar essa melhoria para todo o setor. Porque tem gente que cobra demais, mas não mexe uma palha para fazer algo. Sim. Mas continua cobrando. Tem seu direito. Mas a gente também tem o nosso limite. A gente tem limite financeiro, a gente tem limite de tempo, a gente tem limite de estrutura. Então, os limites são muitos. O que a gente se une é no esforço hercúleo de mudar esse patamar, superando esses entraves, sem prejudicar nossas empresas. Agora, falando um pouquinho sobre os festivais. Em nível nacional, a Brasil faz sempre o Brasil Sabor. E tu falaste para mim o Festival Bar em Bar. Fala um pouquinho desses festivais. Bom, são dois festivais gastronômicos nacionais. Um que é o Brasil Sabor, focado em refeição. Já são mais de 2 mil restaurantes participando a cada ano. E o outro é focado em petisco. Então, apresentar sempre receitas novas, valorizando a gastronomia local. São dois festivais já consolidados e o Bar em Bar a gente vai dar uma reforçada esse ano. Uhum. Além disso, localmente estamos trabalhando em parceria com o governo do estado para montar uma grande estrutura em prol da comemoração dos 400 anos. Então vamos fazer um festival próprio, local. Ainda em off. A gente não pode dar tantos detalhes porque ainda estão sendo trabalhados. Onde o Clube Gourmet volta como novo parceiro, mais uma vez parceiro da Brasil. Ó, a Brasil, logo quando começou o programa Clube Gourmet, a Brasil apoiou a gente de todas as formas possíveis, como patrocínio, como tudo, né? Passou 2 anos, agora o programa completa 3 anos e a Brasil está de volta ao programa. Eu quero agradecer aqui a figura do presidente da Brasil, Lula. Obrigado por estar de volta, né? E vamos fazer essa parceria aí, render mais, melhor possível. É sempre bom fazer parceria com empresas, pessoas que estão ajudando a fomentar o setor. Sim. Essa é a nossa ideia, levar a mensagem de que nosso setor é um setor importante para a economia. É um setor que gera emprego, gera divisas e está sempre buscando ser um grande atrativo turístico também para onde ele se instala. Sim. E o Maranhão é muito forte nisso. Lula, eu agradeço a tua vinda. Vamos fazer um brinde? Esse novo reencontro da Brasil e Clube Gourmet, sucesso nessa parceria. Sucesso a todos também que estão em casa. Obrigado. Para você que está em casa, fique aí que tem mais Clube Gourmet para você no terceiro bloco. Fique aí. Música.